Thank you.
das ondas do cristal. Mestre Deus, sua sombra aplicada no corpo da terra. Por isso, a tua primeira vista, o sopro prolongado da tristeza, que se acreditaria em ser um muro da tua vida suave e paz, deixando o que é de fato, sobre a alma. Thank you.
Quantas vezes me perguntei que coisa seria mais fácil de compreender? Hã? Me responda. Que coisa? De reconhecer a profundeza do oceano ou a profundidade do coração humano? Hã? Me diga, qual é o mais profundo, o mais emprestado dos dois? O oceano? Thank you.
Desculpe, eu por isso te dei.
Chega da hora de recordar o nome de aspecto brutal. Mas coragem.